todos. Obrigada por estarem aqui. Eu gostaria também de agradecer a BD e a Casa Cor por nos receber. O que será que tem em comum psicanalistas e designers de interior? Trabalhamos com o interior, trabalhamos com a interioridade, trabalhamos com o vazio, trabalhamos com relações familiares. De um cliente procurar vocês, eu acredito que entrem fatores conscientes e inconscientes nessa busca. Como fatores conscientes, nós podemos colocar: alguém procura você em função do seu preço, alguém procura você porque viu você numa revista, alguém procura você porque alguém indicou. Esses são os fatores conscientes, né? No entanto, quais seriam os fatores inconscientes de um cliente na hora em que ele escolhe você? Ou seja, tem uma diferença na procura, eu estou falando que na escolha, eu acredito que necessariamente entra um fator inconsciente. Qual seria? Predominantemente, a questão do cliente se identificar com você. Ele se identifica, além do seu material, ele se identifica com a sua pessoa,